Get ready to hack the planet. In the end, I will reign supreme. Prepare-se para a batalha. Que comece a batalha. Você matou primeiro. Wait. Desconte a carroça. Ação dupla.
could use you here. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Ha! 5, 4, 3, 2, 1. O inimigo fez uma matança. Gaze into the abyss. Terminar. Need healing. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. O inimigo é 2, 1. Prorrogação. O inimigo eliminou 2. Group up.
I have eyes everywhere. Capture the objective. Capture the objective. Capture the objective. Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Upa. Cinco, quatro, três, dois, um. We need to help the front line. Give them a taste of fear. Fez uma matança. O inimigo eliminou dois. Have you met my friends? Thanks for the assistance. Está massacrando. She hungers. Not ready. Group up. Where are they? Shield engaged. Faltam 30 segundos. Wait. 15 segundos para terminar. Ignore. No. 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 Flank left. Group up. Flank left. Group up. Flank left. Group up. I have flank, eyes right, everywhere. Right. Flank right. Flank left. No. Ponto de captura surgindo em 15 flank, segundos. Right. Flank right. Group up. 5, 4, 3, 2, Um.
Group up. One can never have enough ammo. Vitória.